Salve, salve, galera. Boa tarde para todos. Olha aí, gente. Estou aqui na cidade de... No trevo da cidade de Alcobaça. Olha aí que legal, né? Então tá aí, ó. Cidade de Alcobaça vai nesse sentido aí, ó. Tá? Eu vou dar uma chegadinha ali para mostrar para vocês ali uma demonstração da baleia jubarte. Tá? Baleia jubarte. Então o pessoal colocou aí, ó, a identificação da cidade. Isso aqui é um trevo, assim, com bastante movimento. Esse caminhão tá vindo do Prado. Aquela picape estrada tá indo para Alcobaça. Esse caminhão aqui, ó, tá fazendo a rotatória indo para Alcobaça. E lá, nesse sentido, vai para Caravelas. E aqui, nesse sentido aqui, o sol tá bem... Nesse sentido, onde é que tá vindo esse carro aí, ó? Esses carros vêm da cidade de Teixeira de Freitas. Beleza, gente? Então, mostrando para vocês aqui, identificando bem o trevo da cidade de Alcobaça. Olha lá, vamos identificar ali as informações daquela... dessa placa, só para vocês entenderem bem o que significa esse ponto aqui da rodovia. Olha lá, BA-001, Alcobaça ao Prado, BA-001, Alcobaça a Caravelas. Então, essa rodovia aqui, gente, ó, é a BA-001. E essa rodovia aqui, ó, é a BA-290. Então, a BA-001, ela exatamente faz aqui a rotatória com a rodovia BA-001, que vai para a cidade do Prado. Então tá aqui, deixa eu ver se eu consigo identificar alguma coisa nessa placa. Vamos ver aqui, as rodovias Alcobaça e Prado, Alcobaça e Caravelas e Alcobaça em Teixeira de Freitas, com extensão de 109 quilômetros, inauguradas nessa data pelo governador Antônio Carlos Magalhães, ano de 2000, ano dia 22 de junho de 1993. Então tá aí. Essa foi a data de inauguração nesse ponto aqui da rodovia. Então vamos ali que eu quero mostrar bem de pertinho para vocês ali aquele símbolo da cidade de Alcobaça. Olha, você que nunca teve a oportunidade de vir aqui, então quando você chegar em Alcobaça, você vai ver essa placa. Alcobaça, bem-vindo. E aí tem as informações em espanhol e em inglês, né? Bienvenido e welcome, ou seja, seja bem-vindo, beleza? Então vamos ali então. Tá aí, ó, o símbolo da entrada da cidade de Alcobaça, a famosa baleia jubarte. Interessante aqui, gente, ó, nessa época do ano nós já estamos aí no início do verão, né, ano 2020-2021. Essa cidade aqui, ela tem um movimento muito, mas muito grande, principalmente aí de mineiros, né? Da minha cidade, por exemplo, Teófilo Otoni, tem muitas pessoas que têm suas residências aqui na cidade de Alcobaça. E eu quero aproveitar nesse vídeo, mandar um forte abraço para o nosso amigo Cristiano, né, que é o supervisor lá da Furacão de Belo Horizonte. Ele até falou comigo assim: Ailson, quando você tiver a oportunidade, você vai ao Expresso Brasileiro aí, tá vendo, gente? Ó, quando você tiver a oportunidade, filma lá para nós a cidade de Alcobaça. Então, eu tenho algumas imagens, eu quero ver se eu junto a esse vídeo, né? Para mostrar para vocês aí um pouco aqui da cidade de Alcobaça. Então, o movimento aí dos caminhões, pessoal que vai circulando aqui pela BA-290, né? Essa aqui é a BA-290. E aqui tem um pé de jaca, que eu tô vendo aqui alguns frutos, né? Olha aí, quer ver? Que legal. Vamos ver se dá para ver, né? Olha aí, gente, a galera, olha que beleza. Olha, rapaz, tá cheio de jaca aí dentro, viu? Ó, que maravilha, né? Aí, ó, algumas jacas novas ainda. Legal, legal. Então é isso aí. Bora dando sequência
e eu vou mostrar mais alguma coisa da cidade de Alcobaça para vocês. Olá, muito bom dia, brasileiros e brasileiras, baianos, mineiros, paulistas, cariocas, não importa de onde você estiver. O importante é que eu estou mostrando para vocês aqui um pouco da cidade de Alcobaça, aqui no extremo sul da Bahia. Estou passando aqui pela orla marítima, né? As praias da cidade de Alcobaça. Claro, não estamos aí na época do verão ainda. Mas de repente, quando chegar aí os meses de dezembro, janeiro, fevereiro, março, isso aqui ó, fica completamente lotado de carros, pessoas, famílias, meninos e meninas. Mas antes, porém, eu vou dar uma volta aqui pelo centro da cidade, passar pelo centro e depois eu retorno lá na frente na orla marítima. Então vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar o centro da cidade para mostrar um pouco para vocês da cidade de Alcobaça. Ah, mas eu não conheço Alcobaça. Eu também não conhecia não, tá, gente? Essa é a segunda vez que eu venho aqui, mas eu não tive ainda a oportunidade de fazer esse passeio aqui com vocês, tá? Ó, para mim tá sendo a primeira vez. Eu tive uma vez apenas bem lá na frente, no início da cidade. Tá tudo diferente, tudo moderno, asfaltado. Como ficou bom isso aqui, ó. Como ficou bom. São ruas que a gente tem que tomar muito cuidado, porque ó, os carros param, enquanto o outro não vai, eu não consigo ir. Mas tudo beleza, tudo ok. Aqui eu já posso ir. Então aqui já estamos aproximando aqui do centro da cidade. A caixa d'água tá aí na frente. Foi tudo asfaltado. Isso aqui antigamente era tudo calçamento de paralelepípedo. Hoje ficou muito legal, tá vendo? Muito legal mesmo. Bom, eu não sei aqui, bom. Então vamos seguindo, segue o fluxo, né? Segue o fluxo. Com certeza vai sair lá na rodovia BA-290 ou então BA-001. Então isso aqui é o centro da cidade, até muito legal, bem asfaltado, tudo bem sinalizado. Com certeza a população aí agradece, né, os trabalhos aí da prefeitura de Alcobaça. Tem que passar bem devagarzinho, bem lentamente, porque o pessoal para de um lado e acaba que a rua fica estreita, né, para dois veículos trafegarem entre si. Porque é uma rua de sentido duplo. Você pode ir e voltar. Ir e vir. É, tudo bem, tudo tranquilo. Beleza, né? Legal. Gostei de Alcobaça, viu? Muito bom. Vamos esperar aqui. Vai, tá vendo? Tem que ir bem devagarzinho. Para que a ciclista possa dar sequência à sua viagem. Que bom, né? A gente chegar numa cidade assim, já uma cidade bastante histórica, cidade bastante antiga, como a cidade de Alcobaça, e a gente vê a cidade toda moderna, asfaltada, com certeza é muito legal mesmo. Aqui à direita fica a orla marítima, as praias. Daqui a pouco eu vou retornar lá. Vou mostrar para vocês mais um pouco, né? Então estou mostrando primeiramente, passando pelo centro. Ah, vou pegar aqui à direita. Qualquer uma dessas ruas, elas dão sentido à praia. Vou pegar aqui à direita e vamos retornar naquele ponto inicial. Ó, o mar está logo ali na frente, como vocês já podem observar. Vendo o carro passando? Aqui já mais uma área residencial, muitas pousadas, muitos hotéis aqui na região de Alcobaça. Com certeza na época do verão isso aqui fica lotado de mineiros,
capixabas, baianos, cariocas, paulistas. Tá vendo? Tudo isso aqui é a orla marítima da cidade. Eu me lembro quando eu vim pela primeira vez, aqui não tinha esse calçadão, era tudo areia, muito mato. Hoje já está até mais organizado. Precisa de limpeza, né? As pessoas acabam sujando, né, as praias. Mas tudo bem, tô tranquilo. Possivelmente aí na época certa o pessoal acaba limpando tudo direitinho. Olha que sombra boa, olha. Exatamente para ficar aí debaixo dessa sombra. Imagina você colocar uma rede aí. Deixa o dia passar. Deixa o dia passar. Aos coqueirais. E a praia está começando já a ter pessoas. O tempo hoje está assim, um tempo meio nublado, um tempo fechado. Mas o mineiro ele não preocupa com isso não. O mineiro, se chegar aqui, ele toma banho do mesmo jeito. Ele aproveita a praia. Aí você pergunta assim: mas Ailson, qual é a praia mais próxima da cidade de Teoflotone? Mais próximo é Mucuri. Chega ali em Poço da Mata, pega, quem vem de Teoflotone pega a direita, então vai para a cidade de Mucuri. Depois tem Nova Viçosa. Ah, mas eu quero ir para Alcobaça. Então vem sentido BR-418. Depois lá no trevo de Caravelas, pega a esquerda e vem exatamente para aqui, para a cidade de Alcobaça. Beleza, gente? Então tá bom. Mostrando um pouquinho mais para vocês, tá? Eu vou entrar ali na próxima rua aqui à esquerda e vamos retornar lá para o asfalto.